Um cavalo acabou morrendo após levar várias ferroadas de abelha, isso aconteceu aqui em Três Lagoas, Alfredo, no perímetro urbano. Isso mesmo, Ana. Novamente o bairro Vila Piloto volta a sofrer com ataques de abelhas. E na tarde de ontem um animal, um equino, um, um cavalo acabou morrendo após levar várias picadas de abelhas, um enxame que estava ali revoltado, ali nervoso, né? Durante essa movimentação no pasto, acabou atacando esse cavalo. A polícia militar foi chamada porque as pessoas viram o cavalo caído no chão, acreditavam que o cavalo já estava morto e denunciou o proprietário do cavalo por maus tratos. Ao chegar no local, os policiais verificaram que esse animal ainda estava vivo, estava agonizando. E foi feito contato com a polícia ambiental, que levou até o local um médico veterinário. No lugar, um médico veterinário constatou que o animal não teria chance de sobreviver e, instantes depois, o animal acabou ali terminando ali a agonia e morrendo. O proprietário do cavalo acabou ali desfrindo alguns xingamentos contra os militares, foi levado para a delegacia, autuado por desacato, desobediência e também por maus tratos, e o corpo desse animal foi retirado pela empresa. Que fica responsável no município pela retirada de corpos de animais mortos e levado para um local para fazer o descarte correto. O caso também vai ser investigado pela segunda Delegacia de Polícia Civil, mas para os policiais, o animal que estava amarrado não conseguiu se salvar das ferroadas das abelhas por conta de estar preso a um local que não conseguia fugir desse enxame de abelhas e por isso aí o caso de maus tratos foi registrado e será investigado tanto pela Polícia Civil quanto também pela Polícia Militar Ambiental, Ana. Que situação, hein, Alfredo? Que triste, coitado, que dó deste animal, hein? Agora a gente vê muitos animais realmente abandonados, sendo maltratados aqui em Três Lagoas. O que é lamentável, né? Essa pessoa quer ter um animal que cuide desse animal. Para começar, é cavalo não pode ser criado no perímetro urbano da cidade, né? Tem que ter todo um critério, gente, todo um cuidado com esses animais. E é preciso também ter mais fiscalização por parte da polícia militar ambiental, por parte do setor responsável da prefeitura, vigilância sanitária. Que não pode ter criação de animais dentro da cidade. E ainda quando se cria já está errado e ainda maltrata os animais, né, Alfredo? É, Ana, a gente vê que várias pessoas ainda têm aquela cultura de ter um animal um equino para poder puxar a carroça. Um, uma atitude que em várias cidades já foi abolida, até proibido a utilização de carroças, a não ser em eventos comemorativos como cavalgadas, entre outros. Mas para o trabalho é, existem cidades que têm leis que proíbem a utilização desses animais para esse tipo de serviço e também a, a forma de ser criado. Quem cria cachorros em casa, amarrado, preso a correntes, comete um tipo de crime de maus tratos. Infelizmente é isso que acontece e várias pessoas encorrem nesse crime. Cães aí que não conseguem ter espaço nem sequer para poder se movimentar e se exercitar. Ficam presos, acabam atrofiados, estressados e acabam aí passando mal, às vezes até morrendo, principalmente nessa época de calor onde vários criadores de equinos acabam incorrendo nesse tipo de pena, de crime, às vezes por falta de conhecimento e acabam utilizando desses animais para poder ajudar na lida diária ou às vezes simplesmente pela aquela sensação de gostar do animal, acabam tendo esse animal e deixam eles não tendo uma área para esse animal poder pastar livremente, acabam deixando-os presos sobre cordas, debaixo de sol quente, sem água, às vezes comendo um tipo de mato impróprio para a alimentação desse animal e em terrenos baldios, terrenos das pessoas aí que ainda não construíram suas residências, não cercaram e para o animal pastar ali se alimentar, eles acabam prendendo esses animais a postes ou a outro tipo de material que o animal não consiga é, passear. Aí fica aquela situação dos maus-tratos. O animal que fica exposto ao sol quente. Um animal que fica sem acesso à água limpa e fresca. E num caso como esse, onde um animal de grande porte acabou sofrendo um ataque de enxames de abelha, acabou não conseguindo se safar, correr desse enxame e ter uma chance de defesa contra esses insetos aí que acabaram ferruando em grande quantidade esse animal que não resistiu e acabou evoluindo para o óbito, morrendo na via pública. Casos como esse, infelizmente, são rotineiros e não basta a gente fazer uma pesquisa aprofundada, basta uma volta mais simples na parte periférica de Trás-os-Montes. Queremos ver bastante equinos amarrados em terrenos baldios, pastando a sol quente, sem sombra, sem um acesso à água, de qualquer forma, sem um acompanhamento aí técnico de um veterinário ou de alguém que conheça os cuidados mínimos para um animal desse poder ter uma vida digna